Fala pessoal, aqui quem fala é o Bruno do canal Bruno Android. E hoje eu vou ensinar vocês aí a como atualizar a CM14 aí, não, é uma oficial do Moto G3 Turbo, beleza? É o Merlin. Como ele não é oficial e não tem lá na Ceno Gmod, eu vou deixar um site aí que está sempre atualizando. E aí você vai pegar sempre a primeira ROM lá para poder atualizar aqui, beleza? Eu já tenho ela instalada. Mas agora o que eu vou fazer é só vou atualizar. Então você vai entrar aí no seu Recovery TWRP, do seu aparelho aí. E vai aqui em Install. Vai procurar aqui onde que tá a sua ROM. Você vai baixar ela e você põe no cartão de memória, tá? Pode ser na memória interna também, mas eu recomendo sempre o cartão de memória. Que nem o meu tá aqui, ó, tá no micro SD. Então eu vou vir aqui em micro SD, apertar aqui. E apertar OK, entendeu? Se você não achar, você vai vir aqui, ó. Select, storage, aperta. E se tiver na interna, você vai na interna. Se tiver no cartão, você desce aqui pro cartão. Desce aqui pro cartão e aperta OK. Feito isso, vamos procurar ela. Ela tá aqui embaixo, tá vendo? CM14 é do dia 28 aí, que é a mais nova que tem. Como ela não é oficial, não atualiza todo dia. E vamos atualizar aí. Você vai apertar em cima dela. Confere aqui, ó. Nomezinho, tá vendo? CM14, não oficial Merlin, que é o Moto G3 Turbo. Edição Turbo. Tá tudo certinho. Agora é só arrastar a barrinha aqui. Arrastou a barrinha. Espera terminar. Esse processo demora mais ou menos 1 minuto, 2 minutos aí. Vamos esperar terminar aí. Aí, terminou. Se aparecer esses erros aqui de log, não tem problema. O importante é aqui embaixo, ó, done. Pronto, já está atualizado. Depois que você instalou a ROM, o seu nome Gmod 14.1, aí você vai ter que voltar aqui, se você tiver na 14 normal, que essa aqui é baseada no Android 7.1. Aí você vai voltar aqui, eu vou deixar na descrição aí do vídeo. Se você já não tiver usando a 14.1 e tiver na 14.0, você vai precisar instalar o GAPS aqui, tá vendo? Esses GAPS aqui é o 7.1. Se você tiver na outra, vai ser o 7.0. Então você vai voltar aqui, se caso não tiver os GAPS, né? Se você não tiver usado essa versão ainda, que essa aqui é a versão nova. Aí vai voltar aqui em Install, vai aqui em GAPS, né? 7.1. Aperta em cima dele, dá uma olhada aqui e arrasta a barrinha e espera instalar, porque o GAPS 7.0 não vai funcionar nessa ROM aqui, que essa aqui é a Ceno Gmod 14.1, beleza, pessoal? Então vamos esperar instalar aqui normalmente. Pronto, terminou. É só você fazer o ip cache data. Fez aqui o ip cache data e reiniciar. Reiniciar. Lembrando que vai demorar um pouquinho, tá? Demorar aí de 5 a 10 minutos, é só ter paciência. Aqui, ó, como você pode ver, tá indo, vamos esperar terminar. Então isso aí vai servir para você que, como não tem na CyanogenMod, a CyanogenMod você pode fazer automaticamente lá no site, né? Essa aqui não dá, então você tem que vir sempre pela configuração dele aí. Com essa aqui você vai ter que sempre vir aí pelo site, baixar pro seu aparelho. Você baixa aí, tanto pode baixar pelo seu próprio aparelho aqui, ou como pelo computador para passar pro celular. E fazer esse esquema aí, bem facinho, você viu? O problema é que você tem que fazer manualmente, não dá para fazer automaticamente. E esperar. Aí espera aí de 5 a 10 minutos, ela já vai estar legal. Lembrando que isso não vai perder nada dos seus aplicativos, nada disso, entendeu? A sua configuração que tiver vai voltar do mesmo jeito. Só vai atualizar, então vai corrigir bugs, problemas que tiver, entendeu? E sempre dá uma olhadinha no site lá para ver as mais recentes. Pode ver que ele está terminando aqui, otimizando. E já era. Vamos. Atualizada com sucesso, Ceno Gmod atualizada com sucesso. Aí, como pode ver, ó, 7.1,
14 aqui, ó, se eu não errei, mod 14, dia 28 do 10, não oficial, uno oficial, né, versão Merlin, tá vendo aqui? Então aí você sempre passa lá, dá uma olhadinha, entendeu? Aqui, ó, dia 5, nível de patch atualizado também, tudo bem atualizadinho aí. Então você sempre vai lá no site que eu vou deixar na descrição, dá uma olhada, ver se tem uma mais recente, porque aí vai corrigir bugs e problemas, entendeu? Você não precisa atualizar direto, mas você pode estar sempre, sei lá, cada um mês que tiver uma nova, ou cada 15 dias você pode estar atualizando. É só fazer isso aí que você não vai ter problema aí, e seu Moto G3 Turbo aí vai estar sempre atualizado, tá? Então essa foi mais um tutorial aí de hoje. Se gostou do vídeo, compartilhe, assine o canal e deixe um gostei aí. Então, falou!